Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Hoje estou com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje eu estou com armadilha para pegar vários tipos de ave e pássaro. Essa daqui serve para pegar jacu, rolinhas, juritis, nambu, inúmeros tipos de caça, tá bom pessoal? Podendo também ser utilizado para caça também como animais, javali, paca, cutia, mas a específica hoje para pássaro. Estou explicando ela para pássaro. Também, pessoal, eu fiz aqui uma breve armação e botei aqui uma galinha para tentar cair, para demonstrar para vocês, para mostrar como é que vai ser, viu, pessoal? Mas foi só uma demonstração breve, eu não peguei para não maltratar o animal. Até caiu, mas eu não vou botar para não dar problema também, tá, pessoal? Porque muitas vezes o vídeo é retirado por maltrato aos animais, então eu botei só a galinha beliscando para mostrar a demonstração como uma ave ou um pássaro cai nessa armadilha. Então, eu não vou botar a parte que ela foi pego, tá ok, pessoal? Mas vou mostrar para vocês como será desarmado. Então, eu vou mostrar aqui, ó, pessoal, as peças, ó. Duas forquilhas, ó, uma travessa e várias pecinhas. É muito importante que vocês camuflem com folha, pessoal. Aqui eu botei só uma folha, porque é só uma demonstração. Mas vocês vão camuflar e fazer um cercado em volta, viu, pessoal? Para que o pássaro ande de lado e venha procurar só a entrada. Quando vier, ela vai bicar ou pular em cima e será desarmado. Como sempre eu gosto, pessoal, é bom que eu gosto de mostrar para vocês, demonstrar com uma linha. Hoje estou demonstrando com a corda para ficar mais visível para vocês. Geralmente a linha fica muito fina, não dá para ver. Mas no armamento você vai usar uma linha. Bom também uma linha de nylon, que é bem transparente, tá ok? Mas como sempre eu gosto, pessoal, já mostrei a armadilha para vocês viram, toda compactazinha, toda demonstrada, explicada. Agora eu vou mostrar o desarme, pessoal, como é que vai ser, ó. O pássaro vai chegar, pessoal, como tá aqui, ele vai mexer aqui. Quando ele mexer, vai soltar. E assim vai desarmar sobre a pata do animal, do pássaro. Será assim, ó, pessoal, ó. Olha, ó, pessoal. Aqui você já teria um pássaro para se alimentar, um animal, uma caça. Então, essa armadilha, pessoal, bem demonstrada, arquitetada. Espero que vocês tenham gostado dela. Use com consciência, só em caso de sobrevivência. Ok, pessoal? Então, até a próxima. Não se esqueça de dar aquele joinha, aquele like e compartilhar com os amigos. Muito obrigado.